Ricardo, ó, seguinte, cara. Exato, especificamente neste dia 8 de julho, eu falo até a data, tá acontecendo a JediCon lá no Rio de Janeiro. É, a galera da Filtopia tá lá, hein? Agora, você já imaginou estar na pele de um Jedi? Cara. Todo santo dia, quem não quer ter essa força? Pessoal, a Virtopia conseguiu fazer essa simulação. Isso é verdade, ó, tem um trabalho super interessante. É bom vocês acompanharem aí que a Virtopia, ela é especializada no ramo de realidade virtual. Por demanda, hein? Eles produzem a própria simulação. E essa parceria nossa está possibilitando vocês, nós, todos, conhecerem mais dentro do evento. Tá, JediCon. Mas Rodrigo, falar em realidade virtual, hoje em dia é comum, né? Você vê nos shoppings, em vários lugares, essas simulações que você coloca o óculos, né? E simplesmente olha para os lados. Participa, né? Você só participa ali. Mas é mais passivo, né? Vamos falar. Isso. Mas o pessoal da Virtopia, eles estão com uma tecnologia muito superior. Essa tecnologia, você tem total interação com a realidade virtual. Isso é importante a gente estar comentando, principalmente porque isso, eles já estão dando um passo muito à frente dos desenvolvedores aí que a gente tem atualmente. Tá aí, esse programa de hoje inicia a nossa parceria, hein? Perfeito. Pessoal, então sejam bem-vindos ao Design Games Brasil agora, com Virtopia lá direto da JediCon. Acompanhem um pouquinho mais. Fala galera da Design Games Brasil, Ricardo, Rodrigo, obrigado pela parceria, tamo junto nessa. E é bem como vocês disseram mesmo, o grande diferencial da Virtopia está no nível de interação que é proporcionado através das nossas simulações. É possível sim, através do óculos e de alguns sensores de captura de movimento, levar a pessoa para dentro do filme. E foi isso que trouxemos aqui para a JediCon do Rio de Janeiro. Será que deu certo? Empilhe essas caixas. O jeito mais fácil de fazer isso para um padawan é apontando uma mão para o objeto e direcionando ele com o movimento da outra mão. Eu consigo sentir que a força flui através de você. O futuro é agora, bro. Para finalizar o treino de hoje, rebata os lasers desse drone de treino. E aí, gostaram?
Bom, se você perdeu o evento, não se preocupe. A Vitopia já promove vários eventos pelo país e para acompanhar nossas atividades é muito simples. Basta seguir nossas redes sociais que aparecem aqui na tela para vocês e acompanhar também com exclusividade no canal Design Games Brasil. Vitopia, o virtual transformando a realidade. Tá aí, pessoal. Acho que tá na hora, principalmente, você colocar aqui embaixo nos comentários o que, que você achou, cara. E aí, você foi na JediCon? Você acompanhou de perto? Você não foi? Você assistiu? Curtiu a matéria? Curtiu? Não sei, comenta aqui embaixo. Comenta aí, curta, pessoal. Curta, compartilhe, né? Se vocês têm alguma dúvida, alguma sugestão, quiser trocar uma ideia sobre como é o trabalho da Virtopia, né? Deixa um comentário aí. Isso é verdade, tamo aí. E pessoal, ó, a gente quer primeiramente agradecer o pessoal da Virtopia, né, cobrindo aí o evento, sim, mostrando aí como que funciona, né, que trouxe esse material super interessante aí pra gente, né, brigadão mesmo e cara, óbvio, sucesso, tá, vamos junto aí nessa tamo caminhada. Junto, pessoal, e um não abraço, esquece de compartilhar, então, hein, com o planeta inteiro. É isso aí. Até mais.